Área Sobrenatural. Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui no local, ok? Pra quem conhece, pra quem curte, aqui é The Boiler Room. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Vocês viram isso, cara? Impressionante, pessoal. Ai, olha aqui. Calma, calma, calma. Deixa eu acender aqui. Antena de testa. Eu preciso ver se tá gravando. Cara, você é louco. Thank you.
Olha ele mexendo a porta. Opa, opa, opa. Pegando o tripé aqui. Vamos a gente colocar essa lanterna aqui. Opa. Isso aqui é a poltrona, tá? Onde foi gravado o último vídeo. Deixa eu ver como vai ficar aqui, pessoal. Rapaz. Pegando aqui, ok? Fala, pessoal! Cara, estou aqui dentro do The Boiler Room. Pra quem tá chegando aqui no local, certo? Cara, esse lugar aqui soa, arrepia, acontece de tudo aqui. Pra quem tá chegando aqui no canal, este aqui é um quartinho aonde eu guardo os resgates que eu faço dos lugares que eu gravo. Certo? Muitas pessoas já escutaram isso. Para quem tá chegando, aqui é o The Boiler Room. Há muito tempo eu tenho esse local, onde aqui eu guardo os resgates, certo? De diversas filmagens e lugares onde eu já gravei. Eu acredito que muitas pessoas que estão assistindo aí, que seguem o canal faz tempo, tá? Recordam. Quando vê isso aqui, cara, foi impressionante a boneca aqui, a hora que eu entrei, tá? Eu tive um sentimento muito forte. Aliás, aqui não tem nem como não ter um sentimento forte aqui no local, certo? Cara, você é louco. Aqui, pessoal, eu não entro, não fico entrando aqui. Vocês podem ver que tem muita teia de aranha. Cara, hoje mesmo, não vou negar pra vocês, mas eu vim aqui, eu abri. Tinha bastante papel que entrou por baixo aqui. Eu tirei os papéis de bala e acabei jogando pra lá, certo? Pra que não ficasse aqui. Só isso, tá? Então é um sentimento, tá? Coloquei aqui o último resgate que vocês viram aí. Gravado lá naquela casa onde...
gravado lá naquela casa onde desconcentrou aqui, pessoal, por um barulho, não sei se foi da minha cabeça. Gravado lá naquela casa onde vai ser demolida. Já começaram lá, já tiraram duas portas de lá e assim, sei lá. Não sei o tempo que vai ficar, que é o vídeo anterior. Tá? Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Não esqueçam de deixar o joinha, pessoal. Tá? Deixa um joinha nos vídeos, ok? Agradeço pelo carinho que isso fortalece, tá bom? Bom, o que eu posso estar explicando para vocês mais aqui é que, além de recordar, eu acredito que muitas pessoas recordam, eu vou estar passando para vocês e explicando sobre algumas coisas aqui, certo? Eu vou pegar a câmera aqui, eu vou mostrar para vocês. Deixa essa lanterna desligada, eu vou com essa aqui. Deixa eu ver uma coisa aqui. Aí, ó, tá mostrando do mesmo jeito, vocês não estão no escuro. Deixa essa desligada, certo? Então aqui, ó, essa estátua, ela foi resgatada Joinville. Gravei com a Andréia lá. Esse aqui foi o último resgate que eu fiz. Aqui também, esta, ela foi feito o resgate no mesmo lugar desse telefone, que já houve dele discar sozinho, o gancho voou. Cara, foi impressionante. Essa estátua também, tá? Então tiveram muitas coisas que lembram. Opa! Rapaz! Olha aqui, ó. Infelizmente isso aqui não faz parte de resgate nenhum. Isso aqui foi de um cara que morreu acidentado em uma moto. E eu acabei trazendo pra cá, mas não fiz nenhuma filmagem. Isso aqui não é de resgate nenhum. Isso aqui já era coisa do meu pai, igual essa máquina aqui que é dele. Certo? Esse negócio aqui. Isso aqui faz parte de coisas do meu passado. Isso aqui foi feito um resgate, não filmado, tá? Isso aqui não foi feito resgate, é de lembranças. Isso aqui foi um violão quando eu comecei a aprender. Aí embaixo dele tem um buraco que eu levava arrastando. Infelizmente depois eu acabei pregando aqui. Agora esses machados todos são de resgate. Esse aqui do mesmo lugar. Aqui, Casa das Almas, onde abriga uma entidade. Casa das Almas, nem lembro mais esse aqui. Certo, isso aqui, Tempo Carnal. Tempo Carnal, Tempo Carnal. Essa boneca aqui, ó, olha isso, pessoal, é impressionante. Dá uma olhada, ó. Dá uma olhada como que ela escorre o suor nela. Olha isso, pra vocês verem. Mas deixa eu ver que tá gravando aqui, certo? Tô usando essa lanterna aqui, eu não quero que fique muito esbranquiçado pra vocês poderem ver o óleo que nasce, que brota dela, ok? E como muitas outras coisas aqui, ó, a vila, Tempo Carnal, aqui era da datilografia, que é dessa máquina, aqui também, que foi lá naquela escola, e muitas outras, Junção Material, Casa Poltergeist, Lágrimas de Sangue. Isso aqui não teve resgate. Isso aqui eu ganhei de uma pessoa. Aqui também, bacana. Opa, rapaz, bati de novo aqui, foi eu que bati agora, pessoal. Fui esticar o braço aqui, acabei tocando na faca aqui, ó. Tá? E como outras aqui, ó, Casa das Almas. Bacana que também foi essa do quadro aqui, ó. Demoliram a casa, infelizmente esse quadro elevava. A história desse quadro foi impressionante, tá? O cara morreu, faleceu na casa. A esposa dele, uma senhora, retirou, colocou o quadro em cima de uma mesa, aonde no dia seguinte o quadro estava na parede. Ela, por idade, ela não relembrou do se tinha posto ou não no dia anterior. O que, que ela fez? Ela pôs novamente no dia seguinte. Ela tirou e pôs em cima da mesa. No dia seguinte o quadro estava novamente. O que, que ela fez? Ela teve a certeza que ela tinha tirado o quadro. Ela retirou a foto dele, certo? O quadro voltou para a parede. Eu tive autorização de gravar no lugar. Infelizmente hoje o local não existe mais. Foi pancada. Foi pancada. Aqui também, ó, foi na ponte. Cara, ali, ó, aquela foto. Vocês estão vendo ali? Ali é Invocação do Mal. Há muito tempo, hein? Cara, são muitos lugares que eu já gravei, que todos eles ficam aqui, ó. Isso aqui fazia parte lá da Isabela. Essa boneca aqui vem lá de Tormentos na Escuridão, tá? Tempo Carnal. Essa cadeira é do Tempo Carnal.
tá? Tempo carnal. Cara, aqui ó, pra vocês, lembra essa cadeira aqui, ó? Cara, e aqui, lá do tiozinho? Impressionante. Cara, são muitos lugares aqui bacanas. Aqui mesmo, ó, pra vocês terem uma ideia, aquela caneca ali, ó. Lá do Lúcio, Tormentos na Escuridão, aqui também. Isso aqui foi eu que fiz. Eu vou estar colocando aqui, pessoal. Vou estar pondo esse... Não é um pêndulo, né? É um pêndulo e tal. Mas eu vou estar deixando ele aqui, deixa eu ver aqui que tá gravando. Certo? Eu vou me abaixar aqui. Eu peço o que há aqui no local. Espero que esteja filmando tudo certinho aqui, tá, pessoal? Deixa eu ver aqui se a câmera tá gravando. Ok. Eu peço o que há aqui no local que entre em comunicação comigo através deste aparelho. Deste pêndulo. Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Olha isso. Vocês acham que tem alguma coisa aqui embaixo? Não tem nada. Se comunique comigo aqui nesse momento. Deixa bem perto. Olha isso, olha isso. Rapaz. É impressionante, não é? A comunicação aqui no local. Olha isso, ó. Como diversas outras coisas aqui, pessoal, foi onde o rapaz tomou veneno, ó. Certo? Foi onde ele tomou veneno. Esse chinelo também, ó, que vem de invocação do mal. Até essa garrafa aqui, ó. Ok? Até essa garrafa aqui. Eu vou fazer o seguinte. Deixa eu pôr novamente aqui. Pra mim poder mostrar pra vocês e contar. Essa garrafa, ok? Essa garrafa tem tampa. Essa garrafa eu trouxe da casa do suicídio, que foi conhecido lá como Cinzas da Vida, tá? O rapaz tomou veneno, certo? E acabou morrendo no local. Olha aí, ó. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar um pouco de água e vou colocar aqui dentro. Pegar um pouco de água. É água.
começando a me doer um pouco o estômago, pessoal. Não sou de ficar muito tempo aqui. Na verdade, até está cedo, vocês não devem estar vendo nada aí, porque bate luz em vocês, né? Ah. Quer fechar? É isso, não. Quero fechar certinho aqui, né? Pode ir. Meu nome é Ulisses Deadline. Entre em comunicação comigo?
É isso aí, pessoal. Dá uma olhada aqui, cara. Deixa eu tirar essa cadeira daqui. Pra poder mostrar pra vocês, cara. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, ó. É impressionante, pessoal. Dá uma olhada. Olha aqui, ó. Rapaz. Tentar tirar um pouco aqui pra mostrar. Olha isso. É? Você é louco? Olha isso, cara. Opa. Cara, e olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Impressionante. E olha essa branca de neve. Olha aqui, ó. Cara, eu tenho que ver se isso tá gravando. Cara, eu não tinha reparado lá, pessoal. Olha lá. Dá uma olhada lá na cruz. A forma. Cara, eu não vi se foi agora que aconteceu isso. Minha cabeça tá doendo bastante aqui, pessoal. Olha como fica isso aqui, ó. Olha isso. Pra quem lembra lá, aquela foi lá do hotel em Campos Novos, Paulista. Olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada lá. Dá uma olhada lá. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Olha isso. Olha isso, cara. É impressionante. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha como ficou o pé da cadeira aqui, ó. Olha isso. Não vou deixar assim, cara. Aqui tá dentro do The Boiler Room, ok? Cara, acabou entortando. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? Opa, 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 opa. É isso. Tá feito. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Vejo ao redor as minhas batem de um coração, ouvidos atentos.
olhar para trás, tem poder.